Bom, em todo o mundo há cerca de 350 milhões de daltónicos. Se não é, imagino só este cenário. Ir tentar comprar uma peça de roupa e não perceber a que cor é que ela diz respeito, ou, por exemplo, ter um bilhete para assistir ao jogo de futebol e não saber qual é a sua bancada. Parecem coisas normais para todos aqueles que sabem distinguir as cores, mas para os daltónicos é efetivamente uma situação muito, mas muito complicada. Felizmente, o Miguel Neiva foi então o Ele é um gênio, ele também é um gênio, à semelhança do nosso Marco Gênio, porque desenvolveu uma linguagem, a Colored. Muito boa tarde, Miguel Neiva, que parece assim tão simples quanto isto. O que é que se trata então desta linguagem, Colored? O Colored é uma linguagem gráfica universal que composta por três símbolos que correspondem às cores primárias. E baseada no conceito de adição de cores, no conhecimento adquirido que todos nós trazemos da escola, aqui em qualquer lado do mundo, em que o vermelho, o amarelo e o azul têm um símbolo, e da mesma maneira que nos ensinaram a misturar as cores, o amarelo com o vermelho para ter o laranja, o símbolo do amarelo e o símbolo do vermelho dão-nos o símbolo laranja. E com três símbolos apenas, o daltónico consegue identificar todas as cores. O branco e o preto surge para tornar os tons claros e para tornar os tons escuros. O Miguel é designer, trabalha também na Universidade do Minho, se a memória não me falha. Professor na Universidade do Minho. Portanto, também teve aqui uma relação privilegiada com as pessoas, sabem a importância da cor. E quando eu falo de importância de cor, não tem que ser nada estético, no sentido de esta camisola eu fico melhor com o vermelho do que fico com o azul. Não, estamos a falar de autênticos dramas sociais que se podem viver, como por exemplo na escola, uma criança querer ter que pintar um desenho de uma determinada cor e o professor não perceber e, por exemplo, castigá-la por isso. Sim, de facto, o daltonismo é uma limitação que não é visível aos olhos dos outros, por isso o juízo de valor que a sociedade faz para uma limitação que não é visível, ele é sempre depreciativo, e nos 8 anos de investigação e desenvolvimento que eu tive, que eu dediquei a este projeto, foi muito curioso encontrar e aperceber-me disso. Por exemplo, quando fui pesquisar o que era ser daltónico, eu ouvi as coisas mais absurdas. Daltónico é um árbitro que não marca um penalti, o daltónico é um candidato que promete isto e faz aquilo, e nas questões da escola é dramático, porque o meu daltónico acaba por ser vítima de bullying, sem o querer naturalmente, exercido pelo próprio professor e pelos colegas, porque a discriminação ou não conseguirem entender determinado tipo de matérias, quando a cor é um fator de representativo, a situação torna-se constrangedora. É com grande alegria também que eu tenho aqui no nosso aqui Portugal, porque acho importante e é absolutamente informativo saber que este inventor Miguel Neiva, que é o nosso inventor português, que está a espalhar esta linguagem por todo o mundo, mas tem também aqui uma ligação com a taça CTT, porque efetivamente também o futebol entra aqui nesta linguagem do Colored. Sim, o futebol entra como qualquer evento em que a cor seja um fator de organização e de criação de acessibilidades. No futebol particularmente, por ser um desporto de massa, por ser um desporto que congrega pessoas de todo o lado e cada vez mais no mundo global, e esta parceria que já vai no segundo ano, porque já o ano passado foi apresentada em Faro durante a Taça CTT também, o código é usado não só na questão da bilhética da corrida do adepto. Hoje todas as camisolas da corrida do adepto usavam um símbolo que lhe permitia a correta identificação da cor, credenciais, e de tal maneira foi uma boa prática bem implementada em uma parceria que eu considero de sucesso, que o ano passado tivemos cá a UEFA a observar aquilo que foi feito e a validar, e não tenho dúvidas que há aqui uma vontade conjunta de que esta boa prática se torne replicável para todas as competições, não só cá em Portugal, mas também lá fora. Com a sua linguagem, o daltonismo deixa de ser uma limitação e passa a ser uma característica, e vemos, por exemplo, algo tão simples como o lápis para pintar para as crianças e que tem aqui, lá está, a linguagem Colored. Sim, os lápis, a transversalidade do código é total. Falávamos já dos bilhetes, falamos de linhas de transportes, dos lápis. Foi lançado agora nos Estados Unidos o Uno para daltónicos, um jogo que a própria Mattel, que é quem criou o jogo, diz: tivemos 46 anos à espera de uma solução que consiga chegar a 350 milhões de pessoas. E todo este processo, através de produtos, inclusivamente a roupa... Mostre lá, sei porque a sua camisola tem ali... A camisola é preta, por isso é muito fácil de identificar, mas o símbolo preto aparece, já são milhões de peças de roupa em que o símbolo aparece a identificar a cor que representam, porque efetivamente 90% dos daltónicos precisa de ajuda para comprar roupa.
Miguel, de uma forma muito rápida, dê-me um exemplo de um daltónico que tenha entrado em contacto consigo e lhe tenha dito que com este sistema o Miguel ajudou a mudar a vida dele. Confesso que nunca imaginei o impacto que isto iria ter e o impacto numa sociedade que se esqueceu. Mas também o daltónico não reclamou e são muitas as mensagens que eu recebo que, confesso, nos motivam, porque não sou só eu a trabalhar nisto, é uma equipa. Mas há um exemplo que eu não posso me esquecer dele, que é o Juliano, um miúdo que vive em Córdoba, na Argentina, que hoje tem 11 anos, mas que há 3 anos a mãe contactou-me porque o miúdo sofria horrores na escola, segundo ela dizia, e o Juliano hoje reza por mim todas as noites e chama-me anjo da guarda, e isso não há preço que pague. Miguel, muito obrigada por ter estado connosco e parabéns por esta excelente, extraordinária ideia. Muito obrigado. Ideias que ajudam a mudar o mundo para melhor, aqui então pelo nosso convidado Miguel Neiva, o inventor desta linguagem, o ColorEd.